Joana d'Arc, conhecida como a Donzela de Orleans, foi uma figura central na história da França durante a Guerra dos 100 Anos contra a Inglaterra. Desde jovem, afirmava ouvir vozes divinas, que ela identificava como sendo de São Miguel, Santa Catarina e Santa Margarida. Essas vozes a instruíram a liderar a França na luta contra os ingleses e a coroar o Delfim Carlos como rei. Em 1429, aos 17 anos, Joana conseguiu uma audiência com Carlos VII, então Delfim da França. Joana impressionou Carlos com sua determinação e fervor religioso. No entanto, sua fortuna mudou em 1430, quando foi capturada pelos borgonheses, aliados dos ingleses. Joana foi levada a julgamento em Rouen. Em 30 de maio de 1431, Joana d'Arc foi condenada à morte e queimada viva na Praça do Mercado de Rouen.